Fala aí, piazada, beleza? Aqui é o 3578, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Sejam todos bem-vindos. E hoje, galera, a gente vai fazer o seguinte, cara. Tá conforme o título aí, a gente vai vender a nossa produção que a gente tem na fazenda aqui. Então a gente tem bastante produção aqui para vender. Eu já deixei tudo pré-carregado aqui nos caminhões. E ainda tem uns aqui que eu não tenho caminhão, que tem só carga. Aqui eu tenho as batatas que já estão carregadas aqui, ó, prontinha pra levar tudo esquematizado. Então hoje a gente vai começar a vender a nossa produção. Vamos ver o que que a gente consegue. Se a gente consegue chegar a 1 milhão de dólares aqui. Acho que é dólares. É dólares que está ali. E a gente está agora com 33 mil dólares. Então vamos ver o que que a gente consegue fazer para vender. Então, primeiramente, aqui eu quero ver o preço que está a nossa cevada. Deixa eu ver aqui. Não é cevada, eu quero ver primeiro aqui canola. Bom, no carga e descarga eles estão pagando 1.658. Central de aquecimento, nada. Porque central de aquecimento só vai lascas de madeira. Moinho de vento estão pagando, ó, 2.100. Já estão pagando mais que cargas e descargas. Vamos ver o que mais tem aqui. Aqui o moinho de vento. Silo de cereais está pagando mais que um moinho de vento. Então tá, então a gente vai lá pro silo cereais vender. Vamos ver o que temos aqui. Transporte de mar tá pagando um pouquinho menos. Opa, e o transporte de terra tá pagando 2.300, cara. Transporte de terra é o que mais tá pagando aqui a nossa canola. Então bom, a gente vai ter que vender lá então, cara. Então vamos ver aqui o transporte de terra. O transporte de terra é logo ali em cima. Beleza. Então vamos começar a levar tudo pra lá. Vamos ver se a gente. Esse oceano aqui ainda, né, cara? Vamos começar com essa carguinha aqui. Vamos ver quanto vai dar a primeira carga. Opa, não posso bater no outro caminhão aqui. Eu tenho que dar uma ré. E sair um pouco mais pra frente. Sai por aqui, ó. Vou sair por aqui, galera. Galera, tô bastante ansioso. Opa! Tô bastante ansioso com o novo farm. Opa, que o novo farm vai sair. Vai ser muito da hora, cara. Muito da hora. Aqui está a nossa plantação de árvores aqui, ó. Que eu ainda não terminei, cara. Tem que fazer mais plantação para fazer a colheita e fazer todo aquele processo lá, cara. Pô, aqui tem palha ainda para colher, ó. Posso colher a palha aqui, recolher a palha, né? Para fazer lá o nosso feno. Para dar de comida para as vaquinhas, né, cara? Eu vou ver se eu me lembro desse atalho aqui, galera. Esse atalho aqui, eu acho que era por aqui. Não sei se estou ligado. Mas vamos lá. Acho que sim, cara. Vamos dar aquele pulo like a boss. Não capota, não capota. Não capota. Se não era por aqui, era aqui, ó. Aqui era a saída. Só tinha esperado mais um pouco. Deixa eu ver se a gente está indo no lugar certo. Então indo pro lugar certo, beleza. Transporte de terra, vamos ver quanto vai dar a primeira carga. Talvez eu faça um corte no vídeo, galera. Nossa, resbala muito, galera. Você não sabe como. É um sabão, cara. Tem que melhorar isso aí, velho. Tomara que eles melhoram isso aí no farm. Isso aqui é aqui, será? Acho que é aqui, velho. Acho que é aqui, vamos ver. Opa, apertei errado de novo. Moinho de terra. Aqui mesmo. Aqui a gente vai descarregar, galera. Vamos descarregar aqui, ó. Já tá descarregando. A gente tava com 40, 40, 33, né? Vamos ver com quanto a gente vai ficar com essa primeira carga aqui. Nossa, já foi pro 170 mil, hein? Vou deixar aqui o caminhão. Vou pegar outra carga que tá aqui, ó, já esquematizado, para não perder muito tempo, né? Já vou pegar outra carga aqui, ó. E já vamos embora. Já vamos para a segunda carga. 171 mil já. Vamos ver quanto que a gente vai conseguir, cara. Então se a gente chegar aqui, a gente tem também ainda cevada para vender. A gente tem ainda batata para vender. A gente tem bastante coisa para vender. Eu acho que a gente vai conseguir fácil o nosso primeiro milhão aqui
no Parm. Depois a gente vai comprar. Começou a resbalar, começou a resbalar, cara. Nossa senhora, cara. O caminhão faz L, cara. Ele fica muito pesado e qualquer coisinha que tu faz, ele... Acontece isso aí, cara. Agora não sei se a gente tá indo pro caminho certo. Vamos acelerar tudo que tem pra ele tombar aqui. Ai, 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 tombou, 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 tombou. Nossa, que loucura, cara. É muito, velho. É muito. Resbala demais, velho. Também levando 60 mil toneladas, né, Tercinho? Como é que tu não quer que resbala, né? Deixa eu ver como é que a gente tá aqui. Onde a gente tá? Tá, vou pegar aqui o próximo aqui, ó. Já tô ligado onde é que é a parada. Já tô ligado, gurizada. Vamos embora. Vamos fazer a descarga lá. Vamos ver com quanto a gente vai ficar. Se a gente já chega nos 300 mil. Em linha reta, já ali que ele já quer resbalar. Lembrando que eu jogo aqui com o controle do Xbox. Acho que era aqui que eu tinha que entrar, velho. Era aqui? Não. Na próxima. Nossa, que campo legal pra fazer o plantio. Lá. Vamos atalhar pelo campo aqui. Que até era legal aqui, galera. Fazer o plantio, gurizada. Vambora. Lá já tá o primeiro caminhão lá, ó. Vamos fazer a nossa descarga. Tá assim mesmo, ó. 171, já estamos nos 200 mil. Acho que a gente vai conseguir 1 milhão fácil, fácil, galera. Fácil, fácil. Já foi a segunda careta. Já vou deixar ela aqui. E já vou pegar a próxima careta aí. Aqui tá ela. Próxima careta. Depois eu vou ter que vir aqui pra buscar essas duas caretas ali também, cara. Quanto a gente chegou? 310 mil, cara. Nossa senhora. Já estamos quase no 500 mil já, hein. Eu acho que por aqui é mais rápido, hein. Por aqui, por dentro, esse atalho like a boss aqui é mais rápido. Galera, então foi o seguinte. Quando tiver tudo descarregado a canola, eu volto aí com o vídeo. Beleza? Então, pessoal, tô de volta aqui. Como vocês podem perceber aqui, a canola já foi toda vendida. E eu já tô com quantos aqui? Deixa eu ver. 859 mil dólares. Então eu tenho que vender agora. Eu vou partir para vender aqui para a nossa cevada. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu olhar. Opa, voltar aqui pro mapa. Voltar aqui. Deixa eu ver aqui. Cevada. Então a gente já ainda tem no silo 209. Só que eu já tô com 3 caretas aqui, ó. 3 caretas cheias de cevada. Então a gente tem bastante cevada para vender também. E a gente tem mais ainda. Quanto lá no estoque? Deixa eu dar uma olhada no estoque. 209 toneladas ainda em estoque de cevada. Vamos ver aonde é que está pagando mais. Opa, a cevada. Então a gente está aqui. Deixa eu ver. Transporte de terra está pagando. Cevada. Está pagando 1.280. 1.257 no transporte de mar. Transporte de mar. E quanto aqui? 900. Então a gente tem que vender lá de novo no transportes de terra, cara. Então a gente tem que vender lá de novo porque lá tá pagando mais pela cevada. Então vamos começar aqui com esse vermelho. Cara, esse caminhão é muito bom porque ele é traçado, ele é o caminhão que menos resbala. Então vamos começar a vender lá. Vamos ver se a gente vai conseguir nosso 1 milhão de dólares lá. Aqui tem mais uma careta e tem um pouquinho aqui ainda de cevada que não vai valer a pena levar lá, é só 17 toneladas, então eu acho que nem vou levar, vou voltar de novo pro silo para deixar armazenado ali para futuras vendas, beleza? Então vou levar essa cevadinha aqui lá. Acho que cevada é mais pesado, cara, porque o caminhão tá indo muito lento, mas a capacidade é a mesma, 59 mil quilos, né? Galera, então se você tá curtindo o vídeo, não deixe de deixar aquele like, né, cara? Deixa um likezinho maroto aqui pro 3578.
Vambora, vamos lá descarregar a cevada. A gente tem bastante coisa para carregar aqui. Opa, opa, opa. Sempre passando pelo trilhozinho aqui, ó. Pra onde é que eu vim antes, ó. E cuidado pra não capotar, né, cara? Se capotou aqui, aí sim. Vambora. Vamos embora. Vamos ver se a gente consegue chegar a 1 milhão agora. Eu acho que a gente chega a 1 milhão. Fácil, fácil. Eu acho que vai... Opa! Bati naquele galho. Se fosse na vida real, ia ter quebrado a árvore toda, né, cara? Não ia ter parado o caminhão. E ele teria detonado no caminhão também, né, cara? Vamos largar aqui, ó. Aqui tá pagando mais. Vamos ver se a gente chega no nosso primeiro milhão aqui no farm. 960, 870, 890, 900 mil, 920, 930, 940, só 940, cara. Cevada. Deu pouco aqui, cara. Vamos então. A próxima com certeza vai dar. E então eu volto depois aí com a outra carga de cevada, beleza? Já voltemos. Então, galera, chegamos aqui para mais uma descarga aqui. Vamos ver agora nosso primeiro milhão sendo feito. Vamos lá. 950, 960... 970, 980, 990, milhão, gurizada. Estamos milionários agora aqui. 1 milhão e 24 mil doletas, cara. Muito bom, cara. Estamos milionários agora, cara. Agora a gente está milionário aqui no farm. Fazenda de sucesso. No Farm Simulator. Então, galera, quando eu tiver descarregado tudo aqui, eu volto com o vídeo, porque tá dando um trabalho. Já tô quase meia hora aqui, cara, pra vender tudo isso aqui. Tá dando um trabalhão do cão. Então daqui a pouco eu volto de novo aí, beleza? Então tá, piazada, estamos de volta aqui. A gente então já levou a cevada, né? Já levamos a canola. Só que a gente tem um pouquinho de estoque aí. Eu fiquei com 32 mil toneladas de canola em estoque. Então agora a gente tem que só levar o trigo. Depois a gente tem que levar as batatas. Então vamos começar a carregar o trigo. Vocês vejam aqui que tem um bastante caminhão agora aqui, ó. Eu acabei de comprar este. Só que nem China, né, cara? Que nem puta. Aí a gente vê o dinheiro já gasta. Então eu comprei dois caminhões novos, né? Eu comprei esse aqui e mais um que aqui já tá na fila para o carregamento, cara. Acho que é esse aqui na frente aqui, ó. E esse aqui também. Esses aqui resbalamentos, então muito bom. Então já vou carregando aqui o trigo. Já vou enchendo o trigo. Porque vai ser foda, cara. 197 toneladas, tá dando um trabalhinho. Isso aí, cara. Tá dando um trabalho para vender tudo isso aí, mas eu vou vender, cara. A gente já tá com 1 milhão e 24. E nisso já gastei já 320 mil. Em dois caminhões, então a gente já ia ter 1 milhão e meio. Eu creio que a gente vai conseguir chegar, bem provável, a 1 milhão e meio, 2 mil. Vamos ver onde é que estão pagando mais aqui o trigo. Trigo, transporte de terra, tá pagando só 1.200. Transporte de mar, 1.300. Silo de cereais, 1.459. Moinho de vento, 1.497. Então a gente vai vender no moinho de vento, cara. Então a gente tem que estar ligado aqui. Onde é que é o moinho de vento? Moinho de vento. Já sei onde é que é o moinho de vento. Então vamos vender isso aqui tudo no moinho de vento. Vamos fazer primeiro. Vamos primeiro carregar os caminhões. Depois que a gente tiver carregado, a gente pode ir lá para vender, beleza? Então vou fazer aqui o carregamento dos caminhões. Vou acelerar o vídeo nessa parte aqui para vocês conferir o carregamento, beleza? Então vamos embora.
Ele tá doido. Bom, Piazada, trigo a gente tinha pouquinho, então só vai dar 3 caminhões. Então vou deixar esse aqui de estoque, ó, 20 de trigo, 32 de cevada, canola 17, milho 17, beleza? Então vou deixar só esse aqui. Depois a gente vai partir para venda de batatas. Então aqui só deu 3 caretas mesmo. Já tá bom. Vamos lá vender lá no moinho de vento, beleza? Então vamos até lá agora. Vamos ver com quanto a gente vai ficar, né, cara? Depois a gente vai vender as batatas. Quer ver como é que a gente vai ficar com as batatas. Eu tô pensando em comprar mais um carregador lá pra gente poder carregar mais, mas acho que não dá pra emendar, não. Vambora, cara, aqui tem que tomar cuidado. Tem que ir devagarzinho porque resbala. E vamos passar no meio da plantação que a gente fez no vídeo anterior, galera. Então a gente fez toda essa plantação aqui. Vamos passar pelo meio. Porque aqui antigamente havia uma estrada, como vocês podem perceber. Havia uma estrada por aqui, né, cara? Então eu acabei destruindo a estrada para fazer plantação, cara. E se eu não me engano, aqui é um moinho de vento. Vamos descarregar. E já vamos pegar lá o outro caminhão. Já vamos indo para lá e já tá carregando lá. Deixa eu não perder muito tempo não, galera, beleza? Então quando eu tiver descarregado o último caminhão aqui, eu volto. Então, piazada, acabei de fazer a última descarga aqui de soja, né? Não, de trigo. Aqui no moinho de vento. Então a gente ficou com 1.289.000 dólares aqui na fazenda. Então a gente ainda está milionário. Então agora já vou guardar os caminhões e eu vou começar a vender a batata que a gente tem estocado, beleza? Eu já vou deixar os caminhões aqui embaixo, perto da colheita, porque assim que eu tiver feito a venda das batatas, eu já vou começar a colheita aqui. Só que para fazer a colheita eu vou comprar novos implementos para facilitar a nossa vida, né, cara? Então eu já vou deixar aqui, ó, esse camatizado caminhão. Deixar aqui, ó. Aí, ó. Vou deixar tudo esquematizado aqui. Vou deixar o caminhão esquematizados aqui para fazer a colheita depois. Então vamos começar aqui a nossa venda das nossas batatas. Vamos ver aonde é que está pagando mais batata. Então tá, então transporte de mar está pagando 873, transporte de terra 833. Então só tem esses dois lugares que compra batata. É, realmente é só nesses dois lugares aonde compra batata, gurizada. Então a gente vai vender no transportes de mar. Deixa eu ver quanto é que tá no transporte de mar. Onde é que é o transporte de mar? Transporte de mar, nossa, muito longe, cara. Eu vou vender ali no transporte de terra mesmo as batatas pra facilitar a nossa vida. Beleza? Então vou começar levando aqui lá, porque senão vai demorar muito, cara. Aqui só tem 330 toneladas. Então tá, galera. Então vou fazer o seguinte. Quando estiver vendendo a última carga aqui, eu volto. Vocês vão ver que vai demorar pra caramba. Porque esse trator aqui não anda nada. Meio fraquinho pra isso aí. Acho que eu vou trocar de trator, né, cara? Vou usar um trator mais forte depois aí pra testar. Então tá, galera, volto depois aí que eu estiver vendendo a última carga de batatas pra ver com quanto a gente ficou aqui. Beleza? Já volto. Então tá, piazada, tô descarregando aqui o último carregamento de batata. Então a gente conseguiu 1.430.000.
1.426.000 com as vendas da batata. Então ainda falta ainda, galera, a gente vender nossas lascas de madeira. E também a gente tem madeira para vender também, cara. Então vou fazer rapidamente a carregamento das lascas de madeira. Já volto aqui mostrando para vocês o carregamento das lascas de madeira, beleza? Já estamos de volta aí. Então tá, piezas, estamos de volta aqui para fazer a nossa carga de lascas de madeira. Vamos carregar aqui este caminhão com essa patrola aqui, com esse trator. Vambora então, galera. Vamos carregar aqui, ó. Vamos ver quanto a gente vai ganhar por essas lascas de madeira. Lascas de madeira vale bastante. Então eu vou carregar rápido aqui e vou acelerar o vídeo nessa parte para vocês verem aí o carregamento. Beleza, galera? Então vamos embora. Acho que é a última passada agora, hein? Foi, encheu. Então esse aqui a gente vai levar agora, galera. Então encheu nosso caminhão. Vou deixar aqui o restinho que sobrou. Guardar. E vamos levar ali para a central de aquecimento. Vamos ver quanto que a gente vai ganhar por estas lascas de madeira, cara. Já estamos com 1.426.000. Vamos ver se a gente passa de 1,5 milhão de dólares. A gente já tá milionário já, cara. Este vídeo já deu mais de uma hora de gravação, cara. Nossa, vai ficar um vídeo comprido. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Não deixe de comentar e deixar aquele like aí. Beleza? Que daqui a pouco sai mais vídeo de Farm Simulator aqui no canal. Será que eu consigo descarregar com esse caminhão? Nem sei se dá pra descarregar com esse caminhão aqui, cara. Vamos ver se vai dar. Beleza, se não vai dar. Se não vai dar, cara, estamos fodidos. Então a gente chega aqui. Dá uma resinha bem lacabosa. Tem que ser bem nesse esquema aí, cara. Lembrando ainda que eu não fui nem vender a silagem, cara. Tem bastante silagem para vender. Vamos carregar aqui. Vamos ver quanto a gente vai ganhar, cara. 1.400.000. 1,5 milhão já passou. 1.500.000 e... Nossa, deu 157.000 de lascas de madeira. Galera... Então esse foi o vídeo de hoje, vendendo minhas colheitas aqui no Farm Simulator. Galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa aquele like, aquele comentário. A gente se fala mais tarde no próximo vídeo, beleza? Valeu, galera. Falou!